Citando Moisés, que deu ao povo o maná no deserto, as pessoas perguntavam a Jesus que sinal ele realizava para poderem crer. Não foi Moisés quem deu o maná, disse Jesus, mas é o Pai do céu que vos dá o pão da vida. Eu sou o pão da vida. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Jesus nos dá o pão da vida, o pão do céu, a Eucaristia. Esse pão nenhum terreno do mundo consegue produzir, nenhum trigo consegue entregar. Ele é o pão que contém a vida de Deus. Faça de tudo para receber esse pão do céu em você. Receber a Eucaristia é acolher Deus em sua própria casa.